Puxa daí para tu me quer me levar. Puxa daí para lá. Já chegou tudo tudo para aí. Ah, tem que estar aqui. Vai, que nós queremos. Usa I'll send you all a knife too, so you can get it. Inside of my stomach.
Later.
Thank you.
and you know that the number two man can be shot or Thank you.